Salve família, estamos de volta com mais um vídeo. Vamos falar um pouquinho do Diego Tardelli. Mas antes de começar, já deixa o seu like, se inscreve no canal para dar aquela fortalecida, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. E chega de enrolação, vamos começar o vídeo. Após não renovar aí com o Xandão Luneng, o Diego Tardelli ainda não definiu onde irá jogar em 2019. Mesmo dando preferências aí a clubes chineses, o atacante já começa a pensar em retornar ao futebol brasileiro. Uma possível volta ao Brasil aí foi revelada em entrevista ao site da CBF na última sexta-feira, dia 25 de janeiro. O Tardelli declarou aí que, apesar de priorizar uma manutenção na China, ele tem conversado com sua esposa e os planos podem mudar. Diante da declaração, um suposto interesse do Atlético Mineiro, onde o Tardelli é ídolo, começou a ser especulado. O Marques, da diretoria de futebol do Galo, respondeu sobre um possível interesse do clube mineiro no atacante. É um nome histórico no clube, é um nome que sempre discutimos. Assim que assumi no ano passado, ao fim do Campeonato Brasileiro, foi o primeiro nome que procurei. À época, ele tinha compromisso na China. Ainda não sabia se iria renovar, embora tivesse proposta, ou se iria para outro clube. É um cara que sempre nos interessa. Daí, haver uma negociação é outra coisa, mas é um nome que sempre está no nosso radar, declarou ao portal UOL. Uma consulta do Atlético Mineiro pelo jogador teria sido feita em dezembro, porém, como Tardelli já está considerando retornar ao futebol brasileiro, uma nova sondagem pode ser feita muito em breve. Então, o Tardelli é um sonho que sempre esteve presente na diretoria do Atlético, né? Um nome que eu creio que todo clube quer ter no seu elenco é o Diego Tardelli. Ele foi sondado pelo Corinthians, mas como eu já disse, ele preferiu uma manutenção no futebol chinês, preferiu seguir lá, né? Não houve a renovação de contrato com o Shandong Luneng e ele está em busca de outro clube chinês. Porém, em algumas conversas que ele teve com seus familiares, com a sua esposa, ele não descartou nenhuma hipótese de voltar a jogar no Brasil. E um clube que fica muito próximo do Tardelli, pela história que ele tem no clube, pelo carinho que a torcida atleticana tem com ele, é o nome do Atlético. O Galo, eu acho que vem muito forte no caso se o Tardelli for voltar a jogar no futebol brasileiro. Eu acho que o Galo sai na frente dos demais clubes por essa história bonita que o Tardelli fez no Galo há algum tempo, né? Ganhou alguns títulos pelo Galo, então eu acho que isso vai pesar um pouco na decisão dele, se caso ele for voltar pro Brasil. Galera, pelo amor de Deus, é especulação, beleza? Não venham comentando embaixo que já é certo, que eu tô falando bobeira. É especulação, não tem nada a ver, não tem nada firmado, é especulação. A maioria dos vídeos que a gente traz no canal é sobre especulação. Quando é confirmado, a gente vai lá e fala que é confirmado, que já tá tudo certo. Então, antes de algumas pessoas criticarem e julgarem aí embaixo, fiquem bem cientes de que é especulação. Há um grande interesse, sim, da diretoria atleticana em ter o Diego Tardelli. Sempre teve esse interesse, sempre teve esse sonho do Tardelli poder retornar, mas não tem nada firmado, não tem nada concretizado, é apenas uma especulação, né? O nome dele surgiu aí porque ele não vai renovar lá com o Shandong Luneng, então ele não descartou a hipótese de voltar para o Brasil. E como eu já disse, o nome do Atlético é um nome que vem muito forte para trazer o Tardelli pela história que ele tem no Atlético e pelo carinho que a massa atleticana tem com ele. Então, eu vejo que se ele voltar, um clube que fica muito próximo da sua contratação é o Galo, por causa dessa história e desse carinho que ele tem com o clube, com a torcida. Então, por favor, é especulação. Antes de comentar bobeira aí embaixo, fiquem cientes disso, que é apenas uma especulação. E se caso essa negociação se concretizar, né, caso venha a dar certo, eu vou trazer aqui para vocês em primeira mão no canal, como eu sempre faço. Quando é confirmado, é confirmado. Quando é especulação. Então a gente tem que diferenciar aí essas duas coisas, beleza? Então, mais informações sobre esse caso de Diego Tardelli que nos surgiu agora, né? Eu venho trazer para vocês.
Então, para vocês ficarem ligados em tudo que tá rolando, deixa o seu like, já se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus.